Isso aí, rapaziada, vamos se pesar agora, né, Muralha? É, Muralha chegou aí e hoje um cafezinho, galera. Pega, meu. Hoje é a última vez que você vai ver o shape do Célio, beleza? Se pesando, Célio. Tirar a camisa? Tirar a camisa. Então, galera, hoje eu vou montar o protocolo de hoje ele tá zero carro. Ele tá zero carro hoje. Cadê o Célio? Vamos lá, vamos ver o peso. Olha pra frente. Estabilizar. Quanto eu? 72.900. É. Então, aí, galera, é o seguinte. Hoje é o último dia que você vai ver o shape do Célio agora. Só vai mostrar no dia 31, beleza? Então, hoje eu mandei, eu pedi que ele fizesse zero carro. A gente vai ver o seguinte aqui. Chega aí, bota mais de frente. Bora. Pronto, galera. A gente vai ficar aqui. Ó, aqui não tem água. Aqui do peito. Fibrou? Não tem água. Aqui tem um pouco de. Ah, pronto. Tá. Aqui no não infra. É gordura. Aqui é água. A água no infra. É. Aqui é complicado. Aqui é mais, né? Mas aí vai sair. Tá em, ele hoje vai estar em 12 litros de água hoje. 12. É, total. Ó, fibrou, hein? Pronto, galera. Isso aqui é água. Água. Ó. É, isso aqui é água. Isso aqui, cara. Tanto, cara, se atleta é a pior, é a última parte a sair aqui, ó. É a última parte aqui. É a parte, galera. Então aqui é água. Beleza, galera? Ó. Eu tava. Eu quero deixar. Mostra pra entrar a saída. Galera, vocês. Quem vê o Célio assim, eu vejo muita gente falando aí, como eu vi lá o vídeo do Cariani, avaliando o teu shape, como o Cariani falou, aquilo que ele falou é verdade. A gente precisa de um tempo. A gente precisa de um tempo. Cara, o Célio chegou aqui mais liso do que esse filtro. Não tinha definição nenhuma, tinha o bucho cobrir a rola. Mas é, cara! Então, qual foi o trabalho que a gente fez com o Célio? 79 quilos e 500, foi? Cara, então agora você vê, fibra aí. Fibra. Você vê músculo. Agora só tinha sim. Antes só tinha cara e outra. A meta agora é deixar aí a definição aparente, beleza? E eu já falei com o Sérgio, se tudo der certo aí, falar com o Toguro, pra no próximo projeto botar o projeto Caveirão, é carro forte, que vai ser um projeto para botar mais 10 quilos. Quer então, chegar no pai? Mas isso vai passar no Brother Will aí. É que esse projeto é minha homenagem. Vai ter... Porra, tá pequeno, Ceará, tá pequeno, com certeza. Foi o que o Cariani disse. É mostrar a evolução. Cara, não se constrói massa muscular da noite pro dia, não. Como tu fizesse, tu tá 3 dias, tu tá 3 meses treinando sério. Então, o que a gente vai agora? Vai deixar a massa muscular o máximo possível. Isso aqui, ó, isso aqui, pronto, tá com 72 quilos. Então, o que é que precisa ser tirado dessa água? Beleza? Então, cara, no dia da reta final aqui, a gente vai ter que tu vai estar com entre os 69 a 70 quilos sem a água. Porque isso aqui é seco igual o deserto, vai estar igual o deserto. Amanhã ele vai tomar aí uns 8 litros de água. Beleza? Sexta-feira finaliza o projeto, não é isso? Então hoje foi, amanhã não vai ser zero carbo, amanhã vai entrar carbo, hoje foi só pra ver como ia ficar a pele dele. Galera, isso aqui, chip, meu irmão, você vendo o Célio agora, cara, e você, só quem acompanhou o começo disso aqui tudo, sabe como o Célio chegou aqui. Não tinha nada não, galera, não tinha nada. Então aqui agora a gente tá mostrando um trabalho bem feito. E a meta agora é tirar essa água, porque a gordura tem pouquíssima agora. E agora, galera, a gente vai fazer o treino seguinte. A gente vai treinar, treino AB. Então, tipo, ele vai treinar praticamente o mesmo músculo todos os dias. Só que muita repetição e pouca carga. Pra zerar o glicogênio mesmo. Tá foda. Entendeu? É. Então aí vamos tirar essa, meu irmão. Porque é o seguinte, um exemplo. Se zera essa água agora, um exemplo, se fosse daqui a 2, 3 dias a gente zerar essa água, ia ficar na pele. Então a gente tem muito tempo ainda. A meta é chegar aí com 70, de 69 a 70 quilos carbado, sem água. Entendeu? Porque não. Ô, brother, chega aí, naturalzinho.
Porque aí ele viu que foi a preparação com ele. Pô, tava descansando. Tu lembra, brother? É, mostra, levanta o abdominal aí. Eu preparei ele pra subir também aqui. E fica aqui do lado. Já tudo bem. É. Tu lembra? Meu irmão, a gente pegava aqui, né? Não vinha nada. Ela cola. Ela cola. Acho que ela vinha isso aqui. Exato. Mas é isso, galera. Vai o tempo, meu irmão. O shape nessa. Ele viu, né? Foi quanto? Uma semana de preparação, cara. Que ele viu, meu irmão, todo dia, né, brother? Acordava diferente. Então, meu irmão. Muralha tendo que dar tapa na cara porque o Celinho aí tá passando a carreta, hein? tô aqui, ó. Então, análise. Vamos fazer o seguinte. Ó, aqui, ó. Vamos. Ó, escureci. Bora, vamos, bota o duplo bris pra eu e dois. Chama. Um do lado do outro. Ó, a treta. Ele sabe pousar, não sei, né, mano? Você, foi? Bora. Aqui, acompanha ele. Isso. Oh! Fibrou, hein? Ali, ele bota o vácuo. Ele bota o vácuo. É. Ele apelou, moda apelação. Boa, hein? Garoto. Boa. Pior. Olha lá, carretada. Isso aí, viu? Agora bota o peitoral melhor lado. É, aqui, peitoral. Ó. É, peitoral. Aqui, ó, Célio, ó. Essa perna, cola aqui, ó. Ó, e aqui, ó. Chama aí, ó. Isso. É naturalzinho, o cara. Agora fibrou, essa, hein? Esse braço aqui, pra fazer isso. Não, esse aqui, tô, irmão, ah. Isso. Agora, ó, pra mostrar o cerrado aqui do lado. É naturalzinho, é ela, ó. O cara tá de brincadeira não, hein? Dorsal. Costas. Ó, posando? Oh! Chamou na cintura. Ele deu pra naturalzinho, não. Aí não deu, não. Deu não. Boa! Fibrou, hein? Abdominal e coxa na frente. Aqui, ó, Sérgio. Abdominal e coxa, chama. Vai pisar, ó. Vai fazer isso aqui, ó. Ó, naturalzinho, modo apelação. Toma. Ó. Ó, Sérgio, tá posando, hein? É, galera. Essa semana a gente vai fazer pose todos os dias, hein? O Sérgio tá bom. Tá bom. O naturalzinho acompanhou, não foi, brother? Ah, ele chegou. Ô, aqui, como a gente viu, ô Sérgio? Ele chegou igual um sapo, velho. Foi verdade? Chegou igual um sapo. A cada três eu cheguei aqui e aí, ô Sérgio, ele aí, meu. Porque, meu irmão, chegou igual. É como eu falo. Meu irmão, marcação. Hoje o cara sai sem camisa pra ir. Clipe de funk sacado, pai. Eu vi, eu desacreditei. Eu desacreditei. O que é que aparenta melhor? Um cara inchadão ou tu agora sequinho aí, tu tá? Chamou a atenção mais tarde. E onde passa, galera, de pô, sai do trabalho massa. Pô, mas. E antes o pensamento do Célio, eu falava pra ele: você quer. Botar o cheiro. É, meu foco é o que você falava? Não, o negócio é encher, eu quero ficar grande mesmo, barrigudo. Olha pra ele aí, que ia ficar sem água. Cara, ficar sem água é horrível. É ou não é? Porque tu fica sem, então os pensamentos não conseguem raciocinar direito. Sim. E outra, ele se lascou mais ainda porque é mesmo natural, galera. Foi. Então, eu chorou sempre... igual a menina, hein? Eu lembro, hein? Não, hora que eu tava com o prato, eu com o prato. Ei, pô, vai comer, pô. Não tinha força. Faltou mastigar comigo. Não tinha força pra levantar, pai. E outro teve um dia que a gente foi fazer o aeróbico, tem que botar de Uber. Vou chamar o táxi. Mas aí, galera, acompanha aí, que o bicho vai pegar. Se tu vê o volume do Lodô, assim, ele não mudou muito, pô. É. O volume dele. Só que agora aparenta o seu perdi foi o mesmo. O Célio tá na massa, hein? Agora, né? Então é isso aí, galera. Depois desse projeto, a meta mais é colocar 10 quilos. Então, o peso que ele terminar, a gente quer botar mais 10 quilos. 10 quilos de qualidade, né? É. Mais 10 quilos de exato. Água e blá, blá, blá. Mas pra isso acontecer, a gente precisava disso. Sim. Tirar o máximo de gordura. Com certeza. É isso mesmo. O Celinho na máxima. Isso. Só que é o seguinte, galera. A gente vai treinar... E hoje, o Célio, eu acho que eu vou botar ele pra comer alguma coisinha hoje. Opa! Opa! E eu? E eu? E eu, pai? Pizza? Hoje ele vai comer um negocinho. Vai comer pra quê? Hoje ele tá zero carro. Tô tranquilo. Então hoje ele vai. Hoje é o último, hoje a gente vai fazer um refit. Não é dia do lixo, é uma refeição livre. Comecei o dia certinho aí, zero carro bater agora, né? Churrasco, hein? Frango, salada, ouro. Não, e 10 litros de água já foi. Aí ficar o quê? Eu aconselharia comer limpo. Como é que foi? Um sushi, a gente poderia. Ó! Agora a gente
Ó! Oh! Oh! Então, vamos lá. Sushi? Aí, como que você falou? Eu sou o rei do sushi? Pô. Todo dia eu tô no sushi. Reunião no sushi, então? Ele vai treinar bem. Então, vai chegar aqui e não vai comer nada. Toma um banho, lava a rola, faz nem de rola suja. E vai lá. Então é isso aí, galera. Acompanha aí que amanhã eu vou mostrar o shape do Célio. Só pra vocês verem como é que vai estar. Ele se pesou 79,97 kg. Então é isso aí. 72 e 900, né? 900. Então é isso aí, galera. Tamo junto. Rapaziada.